Não, eu estava ao vivo aquela hora lá, agora eu estou gravando no seu celular. Oi, não dá pra mim. Também, hein? Fez a mesma coisa, Bal. Menino, ontem eu vim da Chapada, a porta trancada. Não, eu estava dormindo. Eu tava dormindo. Mas eu antes de dormir eu deixei a porta aberta, não tranquei pra ela. Aí alguém foi lá e... Trancou. Hoje é nós dois, na rua. Você vai deixar o canhão lá no... na cabeceira. Canhão mesmo. Menina, eu acordei apavorada, Bal. Oi? Eu acordei em pânico, pra mim que tinha dado um estrondo, aquele foguete estremeceu toda a casa. Foi o primeiro foguete do São João. Primeiro foi dele. Ele estava comemorando. Comemorando. Olha, Bal, olha. Ai, essa aí dá... Meu Deus, dá medo dele se machucar.